Primeiro, saudar a todos que fazem o Cariri em si, dizer que nós tivemos a terceira sessão ordinária de 2023, uma sessão bem movimentada, com muitos projetos, destacando 4 projetos, dois da mesa diretora da Câmara e 2 do Executivo Municipal. Do Executivo Municipal, 1 foi retirado pela liderança, retirado da ordem do dia, um outro foi aprovado que concede bolsas para médicos desenvolver as suas atividades de medicina no município, e tivemos 2 projetos do Legislativo Municipal, um criando toda uma estrutura de cargos para os gabinetes, que nós estamos concluindo, e outro fazendo a reposição salarial aqui dos representantes da Câmara Municipal de Barbalha. Nesse sentido, tivemos uma sessão alongada, com bastante depoimento. Em determinados momentos o debate sobe o tom é elevado, mas a gente entende que com a maturidade de cada vereador essas situações serão contornadas e nós teremos sessões mais tranquilas no futuro, com debates bem mais tranquilos.